Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. A alegria está no coração de quem já conhece a Jesus. A verdadeira paz só tem aquele que já conhece a Jesus. O sentimento mais precioso que vem do nosso Senhor é o amor que só tem quem já conhece a Jesus. O sentimento mais precioso e sincero é desejar a você que tenha um ótimo dia, uma ótima tarde, uma ótima noite. Assim do meu para o seu coração, em mais um encontro preparado pelo Serviço de Animação Vocacional das Irmãs Pastorinhas para você. Nesta breve mensagem, querido jovem, querida jovem, gostaria de te dizer que vivemos momentos de graça sem precedentes. Sim, o amor de Jesus em nossas vidas é que abre espaços no nosso cotidiano, no nosso dia a dia, para sermos ou o que somos. Sermos jovens que sabem dizer sim, mas também que sabem dizer não. Quando alguma proposta não ajuda a viver ou ser melhor. Desejo para os outros o que quero para mim? Esta pergunta é muito pertinente e nos ajuda a mensurar as escolhas que fazemos. Para tanto, ter fé em Jesus e na sua igreja é fundamental. Ter fé, acreditar que em meio a tantas mudanças que a nossa sociedade está imersa, é possível viver a fé, o amor, a doação em prol da vida. Em meio a tantos desmandos e caminhos que você, jovem, possa viver, seja no estudo, com os amigos, na sua comunidade, na sua realidade, eu te perguntaria: você tem se posicionado a favor ou contra Jesus? Ou seja, a vida. Sim, pois Jesus é a vida. Como jovem, você tem projeto de vida? Você acredita que pode ser mais, que pode dar mais de si para alegrar o mundo ao seu entorno? Como você faz suas escolhas? Se Jesus batesse a porta agora e te falasse de uma proposta de vida diferente do que o mundo te propõe, qual seria a tua resposta? Meu querido jovem, minha querida jovem, a vida é mais do que somente ter uma profissão. Sim, a vida por si é uma vocação. Você pode ter uma profissão e isso é necessário. Mas eu repito que é fundamental compreender que a vida é vocação. O convite aqui é você assumir sua responsabilidade no mundo sem medo. Jesus está ao teu lado, sempre. Viva a vida, salve o amor, como é tão linda a alegria de quem te segue, Senhor. Viva a vida, salve o amor, como é tão linda a alegria de quem te segue, Senhor. Viva a vida sem medo de ser feliz, acolhendo bem o seu caminho de vida, o seu caminho vocacional. Irmãs pastorinhas,
vivendo a vocação para cuidar da vida. Graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.